Nessa videoaula, vamos tratar um pouco de bibliometria e de métricas bibliométricas. A primeira métrica que veremos é o fator de impacto utilizado na Web of Science. O fator de impacto foi desenvolvido pelo professor Eugene Garfield e leva em conta a quantidade de citações de um determinado periódico nos últimos 2 anos, com relação aos artigos publicados nesse periódico nos últimos 2 anos. Por exemplo, o fator de impacto do ano de 2018 de um determinado periódico científico, de uma determinada revista, vai pegar aqui a soma das citações de 2016 e 2017, dividido pela soma dos artigos publicados em 2016 e 2017 nesse periódico. Tomando como exemplo a revista Computers and Education e o seu fator de impacto no ano 2018. Em 2016, essa revista teve um total aí, as publicações dessa revista teve um total de 1.163 citações. E as publicações de 2017 tiveram 587 citações. A quantidade de artigos em 2016 foi 161, e a quantidade de artigos em 2017, 150. Somando tudo, vai dar 1.750 citações dos artigos desses 2 anos, 2016 e 2017, dividido pelo total de artigos, que foi 311. Isso dá um resultado aí de 5,627. Esse é o fator de impacto dessa revista. O fator de impacto vai ser maior quanto maior a quantidade de citações com relação à quantidade de artigos. Se você tem uma quantidade de artigos muito grande, maior do que a quantidade de citações, esse fator de impacto será inferior a 1. Quanto mais citações uma revista recebe, é um indicativo de que é um material de qualidade que está sendo utilizado por outros pesquisadores. Essa é a lógica do fator de impacto. Outra métrica, semelhante ao fator de impacto, mas aí utilizado na Scopus, é o CITESCORE. No entanto, o CITESCORE leva em consideração as publicações dos últimos 3 anos. Por exemplo, o CITESCORE de 2018 vai levar em consideração a soma de artigos publicados em 2015, 2016, 2017 e o total de citações no ano de 2018 dos artigos publicados nesses 3 anos. Pegando novamente como exemplo a revista Computers and Education, os artigos publicados em 2015, 2016 e 2017 dessa revista somam 2.228 citações. Foram 237 artigos publicados em 2015, 161 artigos publicados em 2016 e 150 artigos publicados em 2017, o que dá 2.228 citações dividido por 548 artigos. Então, o CITESCORE dessa revista, da revista Computers and Education, é 7,77. A lógica é a mesma. Quanto maior a quantidade de citações, maior será o valor do CITESCORE. A diferença é que, no caso do CITESCORE, ele leva em consideração não apenas citações em artigos publicados em outros periódicos, mas também publicados em proceedings de eventos, em capítulos de livro, por exemplo. Tanto o fator de impacto da Web of Science quanto o CITESCORE da Scopus são as principais fontes para a classificação do Qualis da CAPES, mas não são as únicas. Outra métrica relevante é o índice H, ou H-index, desenvolvido pelo professor George Hitz, um físico argentino. O índice H mede a produtividade de um determinado autor, de um determinado periódico, até mesmo de um país, e aí com relação a uma determinada área. Ou seja, o índice H mede a produtividade com relação a um determinado conjunto. Tomando apenas um único autor, que tenha 2 artigos publicados, e nesses seus 2 artigos um tenha 2 citações e outro tenha 3 citações, então o seu índice H é igual a 2. Para que ele tivesse um índice H maior, ele precisaria ter pelo menos, por exemplo, 3, o um índice H igual a 3, ele precisaria ter 3 artigos
em cada um desses artigos ter sido citado pelo menos 3 vezes. Para ter um índice H igual a 4, ele precisaria ter 4 artigos e cada um desses artigos sendo citado pelo menos 4 vezes. Se ele tem 4 artigos, dos quais 3 artigos são citados 3 ou mais vezes, e um artigo não é citado, o índice H dele vai ser igual a 3. Vamos ver aqui o segundo cenário, aqui um autor 2. O autor 2 tem 3 artigos, um com 500 publicações, um com 500 citações, outro com 100 citações e outro com apenas uma citação. O índice H desse autor vai ser igual a 2. São situações como essa que dizem que o índice H apresenta ou mostra algumas das desvantagens do índice H. Temos aqui, por exemplo, um autor que foi citado 601 vezes com 3 publicações, e um outro autor que foi citado 5 vezes com 2 publicações, e os dois têm o mesmo índice H. Nesse caso, ele tem duas, o índice H dele é igual a 2, porque apenas duas de suas publicações possuem 2 ou mais citações. Vamos ver aqui um terceiro cenário, um autor 3, que tenha 300 publicações. E sim, existe autor com 300 ou até mais publicações, das quais 250 de suas publicações têm menos de 50 citações, enquanto que 50 de suas publicações têm pelo menos 50 citações. Logo, o seu índice H vai ser igual a 50. Análogo ao índice H, existe o índice H5, desenvolvido pelo Google. O índice H5 é exatamente igual ao H-index, ao índice H, com a diferença que ele mede apenas as publicações dos últimos 5 anos, enquanto que o índice H é todo o período de publicação de um determinado autor. Outra métrica interessante, importante, é o QALYS da CAPES. O QALYS da CAPES foi recentemente revisado e dividido em 2 grupos: as revistas que vão receber o QALYS A e as revistas que recebem o QALYS B. Dentro do QALYS A ou do QALYS B, eles são divididos em A1, A2, A3 e A4, com B1, B2, B3 e B4. Como que funciona isso? O fator de impacto, o CIF Score, e assim também o índice H5, é utilizado para atribuir um determinado QALYS a um periódico. Os QALYS, eles são ordenados dentro da área mãe do periódico, por exemplo, matemática ou computação, e se o fator de impacto ou CIF Score desse periódico estiver entre os 12,5% melhores, os 12,5% maiores dentro daquela área mãe, então ele receberá o QALYS A1. A mesma coisa no caso do QALYS A2. Se ele não tiver entre os 12,5% maiores, mas tiver entre os 25% maiores, receberá o QALYS A2, e assim sucessivamente. O índice H é utilizado quando não há informações sobre o CIF Score ou fator de impacto de determinada revista, o índice H5, ok? Revistas que estão bem abaixo recebem aí a classificação, estão para baixo da metade, recebem a classificação B. Normalmente, para fazer uma revisão sistemática de literatura, não devemos desconsiderar publicações em revistas com QALYS B. No entanto, devemos dar prioridade a revistas com QALYS A1 a A4. Então, recapitulando, nesse curso vimos o fator de impacto da Web of Science, o CIF Score da Scopus, o índice H e H5 e também o QALYS da CAPES. Eu espero que tenham gostado dessa videoaula. Se tiver dúvida, sugestão, pode deixar aí nos comentários. Na próxima videoaula, vamos entrar nas bases, Scopus e Web of Science. Muito obrigado a todos.